Adentrando a Gruta de Maquiné, eu tinha uma curiosidade muito grande de conhecer esse lugar e hoje está sendo oportunizado para mim e eu tenho o prazer de estar sendo guiado pela Michele, que é uma das várias pessoas responsáveis por esse ofício aqui dentro da Gruta de Maquiné. Inclusive, vou mostrar para vocês algumas cenas do espaço externo também. Mas eu acho que tem muita coisa para a gente conhecer aí dentro, né, Michele? Com certeza. Ô, Michele, conta para a gente um pouquinho de como é a história aqui da descoberta da gruta. Então, bom dia, pessoal. Meu nome é Michele, como ele disse. Então, a Gruta do Maquiné foi descoberta em 1825 pelo fazendeiro que era proprietário da região, se chamava Joaquim Maria Maquiné. Ele percebia que o gado vinha até a porta e lambia as formações, onde contém sulfato de gipsita e saciava a falta do sal para o gado. Só em 1834 que ela foi explorada por Peter Lund. Isso, bacana. Michele, outra coisa, essa folha aqui tá que tá, hein? Outra coisa que eu tenho uma grande curiosidade é a respeito dos achados arqueológicos. Inclusive, você mostrou ali uma pintura rupestre. E o que mais temos aqui dentro? Aqui a gente tem, né, a pintura rupestre com mais de 3 mil anos, que representa uma mulher. Aqui é a prova de que os nossos ancestrais estiveram presentes. E aqui também Peter Lund achou vários fósseis de animais da grande fauna. Aqui ele encontrou a presa do tigre dente de sabre, tatu bolinha, cervos, morcegos, a Notoroteria maquinense, que é a preguiça gigante, entre outros. E onde é que estão esses fósseis? Então, existe uma parte do acervo no Museu da Lapinha, em Lagoa Santa, e o restante está todo na Dinamarca. Michele, muito obrigado. Agora a gente vai entrar na gruta, vai conhecer um monte de coisa legal e depois vai passando aí para vocês as imagens, tá bom, gente? Não pode tocar nas formações porque o nosso corpo contém ouro que danifica o desenvolvimento da formação rochosa. A partir do segundo salão tem uma cordinha no chão, essa cordinha não pode ser ultrapassada. Não pode alimentar lá dentro, somente beber água e não pode ultrapassar o rio. Tá? Mas para ser super tranquilo, eu peço que tirem fotos na ida, na volta não tiramos tantas fotos, tá? E eu peço que tirem fotos quando estiverem parados. Todos os salões eu faço paradas, explico, então vocês podem tirar foto. Preste muita atenção porque o chão é desnivelado. Se ficarem olhando para a tela do telefone, pode ser que corra o risco até de cair. Peter Lund. Aqui ele encontrou vários fósseis de animais da grande fauna, por isso a gruta é considerada o berço da paleontologia brasileira. Ela possui 7 salões, são 650 metros e descemos 18 metros de desnível. Esse aqui é o primeiro salão, o único que possui iluminação natural. A partir do segundo salão já é iluminação elétrica. E nesse primeiro salão, temos uma pintura rupestre. Tá dando pra vocês verem daí? Então, essa pintura tem mais de 3 mil anos e representa uma mulher. Aqui é a prova de que os nossos ancestrais estiveram presentes e deixaram sua passagem registrada através das pinturas. Esse é o seu escorpião. Parece mesmo. Vamos entrar? Thank you.
isso que é tão importante não tocar nas formações, para a gente não atrapalhar o desenvolvimento da formação, tá bom? Nesse salão também temos os cristais de calcita. Engraçado, né? O cheiro não é abafado, né? Que é cheiro. Não, super tranquilo. É bem alto. E eu pensei que ia ter muitos morcegos aqui. Não. É, pode ficar à vontade. Bem, gente, como eu disse para vocês, é um lugar interessante pelas suas formações, pela sua história. É um lugar interessante também por ser um ambiente no qual não estamos acostumados, né? Grutas, essa iluminação a gente vê que é uma iluminação artificial, né? Imagino que aqui com as luzes apagadas é o breu, né? O escuro extremo, mas é um lugar muito gostoso de se estar, a temperatura é uma temperatura agradável, aqui não está nem muito quente, nem muito frio. Se houvesse a necessidade de alguém morar aqui, moraria tranquilo, tá certo? Lá na frente, fizemos uma fotografia, né, lá do teto, em que tinha, que tem uma pintura rupestre. Então, assim, é muito interessante, e além do que as histórias, né, que estão sendo contadas aqui, tá ok? A gente vê o elefante na calcita, que é essa formação rochosa, de duas formas, ó. De frente, dá pra ver ele, tromba e as orelhas. Tem gente que enxerga até os olhos. E dá pra ver de comprido também, ó. Rabo, pata traseira, corpo, pata da frente e a tromba. Das duas nações naturais que vocês estão vendo, é a mesma formação do pocinho dos desejos. São chamados de travertino. Como eu disse, a água vem mais de trás do elefante para cá, a marca d'água aqui nas cascatas. E aqui fica tudo cheio de água. O mais bonito desse salão é quando as piscinas estão cheias, porque o teto fica refletido na água que está vindo. Então, agora a gente está numa parte mais alta da caverna, de onde a gente tem a visão panorâmica de um dos salões. E é uma sensação interessante, né, que a gente tem uma vista mais do alto, a gente fica bem perto do teto e aqui também dá aquela esquentada, né? Então eu já estou sentindo um pouco de calor, às vezes dá até vontade de tirar o capacete para limpar o suor, mas não pode, né? Há o risco de bater com a cabeça ou cair alguma coisa na cabeça da gente, então o equipamento de segurança ele tem que ser conservado o tempo todo. Eu não sei se dá para ver pela câmera, mas eu estou tentando captar aqui o gotejamento, né? Então, isso aqui funciona mais ou menos como um filtro, onde a água cai lá na superfície, né? E vem filtrando na terra em busca do lençol freático e aqui ela começa a gotejar. Vai gotejando aí. Segundo a informação da nossa guia, ela goteja o ano inteiro. Nós chamamos de cidade invertida. É isso, parece. Nova York, tá cheio de prédios. Só que tem um diferencial. Abriram ela ainda. Né? E quando as piscinas estão cheias, a cidade invertida fica refletida na água. Dá pra ver ela se direitinho. É maravilhoso, gente. É aberta a estação. Esse é o maior salão da gruta, nós vamos descer mais, vocês vão perceber. Esse possui 140 metros de comprimento. Só que em relação aos outros salões que nós fomos, esse aqui não é tão decorado, ele é mais vazio. Por quê? Aqui é o ponto mais baixo da gruta, os 18 metros de profundidade, de desnível, né? A gente já desceu. E aqui do teto até a superfície, que aqui em cima da gruta é uma serra, nós temos 120 metros de rocha ainda aqui pra cima. O buraco é conhecido como buraco sem fim. Se a gente cair nele, sai lá no Japão. Eu garanto ainda, tá, gente? Ah, eu não quero. Mas o endereço, você dá o endereço certo lá? Também não. Pessoal, esse salão aqui é tão amplo,
mas tão ampla, era tão grande, que dá vontade de correr aqui dentro. E uma sensação de liberdade que eu tô tendo aqui dentro, que é uma coisa incrível. Eu não sei explicar direito, não, mas tem uma energia aqui muito gostosa. Olha que legal, gente. Lá na frente tem uma turma chegando e a nossa turma tá indo embora, né? Então aqui duas equipes se encontrando. A gente vê que o fluxo, né, turístico aqui contínuo. É, tem bastante pessoas que se interessam pelo assunto espeleologia, pela exploração de caverna e às vezes nem tem um interesse específico pela espeleologia ou por alguma área, né, afim, mas simplesmente de conhecer a terra, o interior da terra. Olha que interessante, para os grupos não se misturarem. Um grupo, né, que é o nosso grupo, a turma saiu com o capacete amarelo e lá na frente a outra turma tá de capacete branco, né, então não tem como misturar.